todos podemos precisar algum dia. Ajudem, sim? Sim, sim, sim. Kiki, eu vou chorar. Oh, Kiki, Kiki. Meu Deus do céu! Chaves! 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 Vamos brincar de soldadinho! Vamos brincar de cruz vermelha! Chaves! Chavinho! Já olhou pra alguém e pensou, o que passa na cabeça dela? Chaves, Chavinho! Você vai ter que ir! Kiki, eu vou chorar! Oh, Kiki, Kiki! Chavinho! Já olhou pra alguém e pensou, o que passa na cabeça dela? Chavinho!